precisa nem jogar, porque o Cruzeiro é freguês do São Paulo. São Paulo, São Paulo! São Paulo! Ah, que nervoso, cara. Olha, Leandrão. Bola já rindo, né? Vem Palmeiras! Vem Palmeiras! Ah, o Leandrão mandou, é Cruzeiro, não vai ter jeito. O cara já chamou já. Ah, é, já ganhou. Se for Cruzeiro, eu já ganhei. Palmeiras! São Paulo! Palmeiras! Olha, olha meu tweet, olha meu tweet de agora há pouco. Tipo. Olha meu tweet lá. Que o São Paulo pegue logo o Palmeiras na próxima fase da Copa do Brasil. Vamos eliminar esse time verde, que é o costume do São Paulo fazer. Mano, essa nossa, foi foda, cara. Nossa, cara. Eu vi gente falando que queria pegar o Palmeiras pra dar o troco da final. Eu não quero pegar o Palmeiras agora, mas nem tão cedo. Uma possível final, beleza. São Paulo. São Paulo acabou de ser sorteado. São Paulo acabou de ser sorteado. Não, não, na boa, calma. Ô, Janzinho, não mata eu do coração, não. Ah, vá pro inferno. Vá pro inferno. São Paulo e Palmeiras. São Paulo e Palmeiras nas oitavas. O único time que eu não queria enfrentar. Opa. São Paulo. Opa. São Paulo, só clubes paulistas por enquanto, hein? Opa. Você passa a bola já rindo, né? Por que você faz isso? Pode rolar um Palmeiras aí, hein? Vai saber. Um Flamengo, um Atlético Mineiro. Eu vi a... É verde o papelzinho? Palmeiras. São Paulo e Palmeiras. Mano! Olha! Velho, que coisa... Nossa! Que emoção nas oitavas de final da Copa Intelbras do Brasil. Ai, São Paulo, mano. Esse futebolzinho que São Paulo tá jogando, mano. Pelo amor de Deus, logo contra o Palmeiras, velho. Logo de cara, mano. Só clássico, velho. Que Copa do Brasil vai ser essa, mano?